Achei uma sombra! Como, como não? O Luffy é sem dúvidas o capitão pirata que mais causa problemas para o seu bando. Nesse dia o Zoro e o Chopper estavam conversando sobre um assunto mó sério e o Luffy fez algo que fez o Zoro repensar se ficar naquele bando era racional. Ufa! Que fresquinho! Cadê o Chopper? Ah, achei ele! Por que que ele tá ali? Será que é de propósito? Ah, eu sei que foi tudo culpa minha. Foi mal aí.